Devido à alta velocidade do vento na região, o vídeo será breve. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Estamos de volta com a atualização da linha 6 laranja do metrô Linha Uni. Desta vez, a estação escolhida foi a Brasilândia, que faz parte da linha 6, laranja. Segundo Gustavo Coelho Rodrigues, gerente de projetos da Linha Uni, apresenta informações do método de construção que vem sendo realizado em Brasilândia. A estação Brasilândia será um dos extremos da nova linha, com cerca de 32 metros de profundidade, localizada na Estrada do Sabão, altura do número 1333, uma das principais vias do bairro. No momento, ela tem 47,50% das obras realizadas. A estação contará ainda com um terminal de ônibus integrado. Ponto de acesso: Estrada do Sabão 1333. Acesso 1: Estrada do Sabão 1372. Acesso 2: Estrada do Sabão 191. Acesso 3: Rua Padre José Materni 641. Acesso 4: Rua Padre Juan Reinaldo Catalan Cáceres 1200. Pontos de interesse: Casa de Cultura de Brasilândia, Atacadão Roldão. E com 15,3 quilômetros, a linha 6, laranja, deverá transportar cerca de 633 mil passageiros por dia. A linha vai ligar a futura estação Brasilândia à estação São Joaquim, com conexões com as linhas 7 Rubi, CPTM 8, Diamante via Mobilidade, a linha 4, Amarela via 4 e a linha 1, Azul Metrô. É isso aí, pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Para mais atualização, se inscreva no canal. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.